Voltei aqui no mesmo lugar que eu tava caminhando hoje de manhã. Vou mostrar a vista aqui à noite pra vocês. Uma festa no barco. Bem massa, hein? Uma coisa legal aqui de Brisbane é que tem essas bikes espalhadas pela cidade. Você vem aqui na maquininha, você mesmo pode alugar. Uma coisa bacana é que os 30 primeiros minutos são de graça. Depois é baratinho também, eu não tenho certeza quanto é. Mas, pô, 30 minutos de graça dá pra você sair de um ponto e entregar a bike em outro. 2 dólares por dia. O dia inteiro você fica com a bike, custa só 2 dólares. Bem bacana. Vinha pra beber, olha só que da hora. Até de team leader. Nossa, que legal acordar com um arco-íris lindo desse. Na verdade são dois, se você reparar, tem um bem fraquinho aqui do lado também, ó. 8 horas da noite, acabei de sair do escritório. Muita coisa nova, muito projeto bacana, e aí acabei ficando trabalhando até mais tarde. A vantagem é que agora eu tô morrendo de fome e eu não vou ter saco de comer num lugar decente não, vou ter que comer junk food. Gravei um vídeo novo pro Reza Lenda também. Se você não conhece, meu canal no YouTube. youtube.com/rezalenda. Acessa aí. Olha só um dirigível. Nossa, a câmera não vai pegar legal não. Essa área aqui é reservada para você trazer seus cachorros. Ela é toda cercada. E olha o tamanho. No meio de um parque. Não é bem um parque assim, é como se fosse um bosque. E olha o tamanho dessa área assim para cachorro. Tem algumas outras áreas como essa aqui, mas eu nunca tinha visto uma tão grande. Que legal, tem um banquinho, tem negócio para o cachorro subir. Tem um cano aqui. Bem gigante. É legal porque se você tem um cachorro, você traz ele aqui. Você fica sentado lá descansando e o cachorro fica correndo, brincando, sem você ter que se preocupar com ele. É da prefeitura, ó. É de graça, qualquer pessoa pode vir usar. Os portõezinhos, só entrar e usufruir. Segunda-feira, meio-dia. O cara tá aqui no riozinho pescando. Adoro caminhar com essa vista aqui. Sério. Não é demais? Nossa, eu tava morrendo de vontade de comer isso. Purê de batata. Com franguinho ainda. E aí, PS4, Xbox One. Ficaram bem mais baratos, hein? E aí, já conheceu o Zibills? Zibills é o meu projeto e eu vou fazer um convite pra vocês. Bom, o Zibills basicamente é uma ferramenta online de gerenciamento das suas finanças pessoais. Dá uma olhada no site lá, lá explica tudo direitinho. É de graça e tem mais um monte de coisa bacana. Quando você anda na rua aqui na Austrália, obviamente 99% das pessoas falam inglês. Mas você também escuta muita gente falando outros idiomas, né? Como é um país multicultural, você escuta a galera falando espanhol, japonês. Então é muito comum e muito fácil de encontrar. Eu saí da empresa pra vir buscar um almoço pra mim. E aí encontrei uma galera, um grupinho de japoneses assim conversando, de asiáticos, não sei. E agora eu vim comer no restaurante mexicano. E tem uma galera aqui falando espanhol. E é muito legal isso. É legal que o país aceite tantas pessoas de lugares diferentes e tal. Pode me chamar de fanboy, mas a Apple tá no meu coração, porque, olha,
O suporte dela é sensacional. Meu foninho não tava funcionando direito. Marquei um Genius Bar. Cheguei lá, me atenderam na hora. Menos de 5 minutos eu expliquei pro cara. O cara foi lá dentro, voltou com um foninho novo. Ele nem chegou a testar o meu pra ver se realmente tava com defeito. Ele simplesmente falou: toma aqui um novo lacradinho, novinho, bonitinho pra você.